muito bacana, muito simpático o lugar, muito simpático. E já vi que o pessoal é super profissional e muito afetivo, muito caloroso. Com certeza eu estou curtindo, estou louco para começar, porque eu acho legal, eu adoro esse bate-papo e vai ser um projeto que merece todos os aplausos. Você tem uma assinatura. Então, eu fico feliz, às vezes, a pessoa pode até não gostar de mim, tem todo o direito, não estou dizendo que eu seja o máximo, pelo contrário, tem muita gente melhor do que eu, inclusive aqui no Brasil, inclusive aqui em Niterói. Grandes músicos fantásticos, Marcelinho Martins e por aí afora. Mas eu procuro ter a minha assinatura, quer dizer, eu quero que a pessoa ouça e fale, esse cara é o Mauro, eu não gosto dele tocando, não acho chato, seja o que for, mas reconhecer, assim como você reconhece a voz do Sinatra, do Milton, sei lá o quê, você não vai confundir com outro cara. Então, a assinatura é fundamental para o músico. Não, será que é o Mauro? Será que é o Michael Brecker? Será que é o fulano? Será que... Aí perde a graça. Eu terminar o show, o cara, pô, tá tocando cada vez melhor, tá quase igual o fulano de tal. Pode ser o melhor do mundo. Mas eu vou ficar chateado, porque eu não estou afim de ser quase igual o fulano. Eu não vou ser nunca.